Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. O Festaete é retomado com grande sucesso. O evento reuniu 780 espectadores e arrecadou 250 litros de leite, que serão doados às entidades filantrópicas de Tupã. O Festival Nacional de Teatro 2022, o Festaete, ele foi realizado de 25 a 29 de maio e marcou a retomada desse importante evento cultural do município. Apesar de não ter sido realizado em 2020 e 2021, em virtude da pandemia de Covid-19, o evento alcançou um extraordinário público. Foram ao todo 780 espectadores, somando todas as apresentações. O Festaete 2022, que nesse ano entregou aos participantes o troféu Retomada, movimentou a cidade durante esses 5 dias, com 8 espetáculos de diversas localidades do estado de São Paulo. As apresentações foram realizadas no anfiteatro da Escola de Segundo Turno Isilda de Freitas Alves, cedido pela Prefeitura de Tupã. O público tupaense provou mais uma vez que gosta e prestigia eventos culturais, principalmente quando são espetáculos de qualidade. E foi exatamente isso que o Festaete 2022 ofereceu aos tupaenses. Espetáculos teatrais de excelente qualidade para todas as idades, e tudo de forma gratuita. E aproveitamos a oportunidade para agradecer a todos que compareceram ao festival, fazendo valer o esforço de todos que trabalharam para a realização do evento: o Grupo Ágape de Teatro e o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida, que são mantidos pela União Espírita Jesus Gonçalves. Um grande esforço de todos para promover um evento de qualidade, onde o público correspondeu e estiveram presentes em grande número todos os dias em todas as apresentações, prestigiando os espetáculos que foram maravilhosos. Informamos também que foi solicitada a contribuição voluntária para as pessoas que assistiram aos espetáculos, através da doação de 1 litro de leite longa-vida. O resultado, como disse, superou todas as expectativas, sendo arrecadados cerca de 250 litros de leite, e que em breve serão entregues a entidades que nós escolheremos aqui da cidade de Tupã. Agradecemos em especial à Secretaria Municipal de Educação, Cultura e Esportes pela parceria, em nome do secretário professor Valdir Betti e também do subsecretário de Cultura Luiz Carlos Sanches. Também gostaria de agradecer a dedicação dos integrantes do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida, e também a toda a imprensa local pelo apoio na divulgação. Agradecer em especial aos grupos participantes, ao Grupo Fênix de Teatro pela presença em todos os dias, ao público presente e ao prefeito Kai Aoki e ao vice-prefeito Renan Pontelli, por terem se esforçado para que o Fundo de Cultura se tornasse uma realidade. Vale destacar que o Festaete 2022 foi contemplado no edital municipal número 1/2021, de chamamento público para credenciamento e seleção de propostas artísticas e de formação técnico-culturais, de apoio à cultura da Prefeitura de Tupã. Assista agora como foi o Festaete 2022. Já eu
Sou conhecida como Ótimo. Muito prazer. Intrusas do meu lar. Os meus sentimentos são os mais fugazes. Duas vozes desprezíveis que ferem meu coração com liberdade. Delas vão me devalentar. Vão embora daqui! Vão embora daqui! A frustração de ser uma mulher ignorada! Viva o resto dos teus dias presa, quieta, esquecida e completamente descartada! Vai correndo em tuas veias finas o doce veneno da decepção. Que tanto ser amada, mas para o teu consolo, restou apenas ser uma hélice. Bem menos lindo que esse chão. Mas isso não importa.
que nunca foi uma questão de limpeza ou de moral. Não, minha querida. Sempre foi uma questão de prazer. Algo que a senhora não tem há muito tempo. Se é que ter algum dia. Foi rápido até demais. Vamos, toma a mão.
homens de minha imaginação, a imagem da amiga muito tempo esperada. E eu não quero adotar nesse diário fatos banais do jeito todo. Quero que o diário seja minha amiga. Vou chamar você, minha amiga, de Kit. Querida Kit, por onde devo começar? Só faz 5 dias que eu vejo você. Ah, mas eu já vou escrever tudo. Levamos uma vida cheia de ansiedade, pois estávamos sofrendo com as leis de Hitler contra os judeus. Depois de 1940, os 11 homens foram poucos e muito escassos. Primeiro veio a guerra, depois a capitulação e, em seguida, a chegada dos guardas. E foi então que começou o sofrimento dos judeus. A nossa liberdade, ela foi gravemente restringida. Sabia muito bem o que ele queria. Fiquei um pouco surpresa.
mas não demorei muito a descobrir. Ele perguntou se poderia me acompanhar até em casa. E eu disse que sim. Hoje de manhã, ele estava lá novamente. Espero que daqui em diante seja sempre sua querida gente. Ela e eu nos conhecemos muito bem, senhor. E ele me contou muita coisa legal sobre a sua vida. Na tarde de segunda, ela veio conhecer o papai e a mamãe. Eu tinha comprado um bolo e alguns doces. E nós servimos chá e biscoitos. Ah, mesmo assim. Mas nem ela, nem eu, a gente estava com vontade de ficar sentado. Por isso a gente foi dar uma volta. E ele só me trouxe pra casa depois das 8 horas da noite. O papai ficou furioso. Ele disse que era muito errado não chegar na hora. E a mamãe? Esses dias ela estava perguntando com quem eu vou me casar com o terceiro. Mas aposto que ela nunca vai adivinhar. Que vai ser com o Peter. Toda esburacada, parece uma peleira, não parece? Como chora.
Você imagina quando chove, rapaz, é uma desgraça. Nem os gatos pingados aparecem. Contudo, nós continuamos o terrível espetáculo. Mas, careta, não foi assim não. Você não viu a enorme barulheira que faziam quando você apresentava seu número hoje? Barulheira não quer dizer aplauso, né, rapaz? Você sabe muito bem disso. Pode significar insultos, vaias, xingamentos. E eu tenho ficado um pouco com medo disso, sabe? Só com um medo tão forte, por mais que ele paralise as minhas pernas, ele me dá força para continuar. E eu recomeço minhas palhaçadas. Aí eu pulo, eu giro, eu grito! Como se tivesse vários palhaços, de mãos dadas, dentro de mim, me ajudando a enfrentar o perigo. Então eu giro, eu giro, eu giro, e quando vejo no giro, eu estou aqui, de volta ao meu caminho. Só que o público tem percebido o medo. Eu tenho demorado para reagir. E será que você é um tipo de médium? Eu já disse que eu sou palhaço! Única e exclusivamente palhaço! Desculpa, eu não quis ofender. O camarim, ele se tornou uma espécie de resistência, de fortaleza. Aqui eu readquiro as minhas forças e esqueço o medo do parceiro brincadeiro. Ainda bem que você não esquece, então. Ainda bem. Ainda bem coisa nenhuma. Eu preciso desse medo. Por isso, uso botas bem apertadas, porque os sapatos, eles criam calos, os calos doem, estouram, ardem. E a dor é um sinal de alerta. É um sinal de que devo abandonar o circo enquanto tempo me atende. Socorro, por que o senhor não monta TV? Já viu o ratinho? Dizem que ele ganha bem mais melhor. De novo, é só de ratinho! Além disso, eu não quero ganhar mais melhor. Nem mais bom. Nem mais nada. Quer saber de uma coisa? Bendito aquele seu professor de português. É expulsar o corpo da rua. Puta, essa eu não sou surdo, eu não preciso ofender. Eu acho que você quer ser diferente dos outros. Nesse tom meio arrogante. Eu não quero ser diferente de ninguém, não, cara. Olha, eu tenho carne, eu tenho osso, eu como, eu bebo, eu cago, eu mijo, eu faço tudo como todo mundo! Inclusive, tem uma história também. Tem uma história do meu lado não, vai. Ah, acha que só você tem dificuldades amorosas? Confia sei. Meu Deus, esquece as dificuldades. Vamos lembrá-las. Vamos, tira o sapato. Quê? É um favor de amigo que te peço. Eu quero que você participe da minha dor, da mesma forma que participou da minha alegria lá no picadeiro. Mas, Socorro, pra que isso? É um favor de amigo que eu te peço. Fica abençoado pra mim, eu não vou te pedir nada. É isso, tá bom, vai. Isso é tão importante pra você. Aqui, pra que isso? Tira a mesa, vem. Como que eu desço o pé? Desculpa. Aqui, nossa, isso aqui é um calo, Aqui tá meio chato. Você tá querendo iludir os sapatos bem macios, ok? Não é questão de maciez, não. É questão de imaginar, sentir. Sim, tá bom. A Dorinha tá pisando nos seus calos. O patrão tá esmigalhando seus calos. A família, a escola, o mundo esmigalha o pé. Tira a mão dos calos. Então, qual é a grande diferença entre eu e você? O seu palhaço e o meu. Ah, é? Pois vamos ver. Thank you.
Perico. Perico. Não foi perico. Ah, ó. Ai!
Peri. Pericó. É Peri. Perigo. Tá valendo também não, parece ser Pericó. Sissi, olha isso! O que você achou aí? Ah, tá de boca. Tem um outro planeta inteiro aqui nele. Vamos ver o que está escrito. Não existe no universo inteirinho um planeta como esse. Onde haja ar, onde haja água, onde haja vida. Uau, Sissi, então você também faz poesia? Não é nada disso. Esse é um trecho do livro da Ruth Rocha, que se inspirou na Declaração Mundial sobre o Meio Ambiente. Ah, eu sabia que você não ia conseguir fazer um poema desse. Zizi, isso é seu? Meu? Agora é meu. Zizi, é uma carta! Uma carta? Mas de quem? Peraí. O Arturo!
precisa resolver que eu, a maluca, a poderosa, a poluída poluição, é capaz de fazer. Eu tinha certeza que eu nunca mais veria nem ele.
estava prestes a nascer. A Rosa, ela deve ser muito ocupada. Por isso que ela nunca mais voltou. Francisco deve seguir viajando, afinal o mundo é grande. Aquele outro lá deve proibir a Helena e meu filho de vir até aqui. Bestas quadradas. Tá falando de quem, Geraldo? De nós mesmos. Tolos sapatos. Tá falando de quem, Leopoldo? De nós mesmos. Ah, idiotas. Tá falando de quem, Alcim? De nós mesmos. Será que eles vêm? Oh, eu não sei se vem, mas já é quase hora da visita e eu vou me arrumar. Ah, eu preciso me arrumar, não vem com essa cara. Eu só vou tirar esse avental e vou buscar o bolo. Será que adianta isso? Ah, eles não vão vir. Mas e se vierem? Mas eles nunca vieram, meu povo. Mas olha, e se hoje for o dia? Ah, não, não vai ser. Qual a chance da gente receber visita aos três no mesmo dia? Tem razão. Eles não vão aparecer. Bom, mas e se um deles vier? Não vai vir. Não vai vir. Você acabou de falar que ninguém ia vir, Geraldo. Tá querendo? Doido? Ah, é de vocês dois. Me atormentam a cabeça. Seria muita sorte a nossa receber visita hoje. Olha, não lembra do seu Luiz? Ninguém veio visitar o Luiz, Geraldo, não é? Agora, ó, eu não sei o que aconteceu, mas cada dia eu também com um filho diferente, ó. Bem, tô vendo muito. É, velho. Na dúvida, eu vou lá dentro, minha mãe. É, eu também. Cara, isso é tonto, Geraldo. A gente não sabe se chegou. Geraldo! Geraldo, não seja tonto, Geraldo! Oh, bicho tonto. É, tonto é você, Leopoldo. Não é que sou. Eu é que sou tonto mesmo. E chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Thank you.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.